close till I get up. Time is barely on our side. Por último, precisamos escolher as cores da equipe para distinguir a nossa marca. Você verá essas cores em todo o QG e até nos uniformes dos nossos mecânicos. Ótimo, isso é tudo o que precisamos. Você pode voltar e editar tudo o que fizemos até agora e vamos voltar aqui no início de cada temporada. Mas, se você estiver pronto, selecione Avançar para ir para o QG da equipe e poderemos começar nosso rumo para o topo da Fórmula 1. Ao vivo em 5, 4, 3. Olá pessoal e bem-vindos ao QG da mais nova equipe da Fórmula 1. Fomos convidados para os bastidores para ter uma visão exclusiva daquela que pode ser a entrada mais emocionante do esporte em muitos anos. Vimos várias equipes entrarem na Fórmula 1 na última década, incluindo a Manor, a Caterham, a HRT e, é claro, a Haas. Enquanto alguns tiveram sucesso, outras se transformaram em outras equipes ou mesmo desapareceram completamente. O que marca essa equipe é ter a mesma pessoa como dono e piloto. Isso já aconteceu antes na história da Fórmula 1. Sir Jack Birmingham, John Surtees, Graham Hill e Bruce McLaren pilotaram seus próprios carros no esporte, mas isso se tornou cada vez mais raro nos últimos anos. O que há de muito especial nessa equipe é o fato de que tanto ela quanto seu dono e piloto são novatos na Fórmula 1. Aconteça o que acontecer nessa temporada, você já fez história. Diga, você sente que pode dar conta da gigantesca tarefa de gerenciar e pilotar em uma equipe de Fórmula 1? Macio e depois eu mudo pra melhor aí. Ah, eu vou ficar com isso. Eu vou ficar com isso.
Já saiu já.
Thank you.
aproximadamente a 2 segundos por hora. A diferença com o carro da frente é de 5,2 segundos. É hora de gastar parte dessa energia. É de 5,4 segundos. Agora está tudo ok.
volta da corrida. Infelizmente, temos que fazer o quê, né? Certo, fim de corrida. Ao entrar, cuidado com o carro. Outra vitória histórica para essa equipe. Parabéns para todos na Mercedes. Me fala, Anthony, como ele conseguiu conquistar essa vitória? Acho que grande parte do resultado se deve ao temperamento. Ele conseguiu manter a cabeça fria quando todos os outros estavam perdendo a deles. Assim, ele conseguiu tirar o máximo do carro, aproveitar a estratégia e ficar longe dos problemas. Sarem assim, encaminhar para o pódio para a comemoração da vitória. Uma verdadeira vitória de equipe hoje. Um ótimo exemplo de execução do início ao fim. Parabéns para a Mercedes, os vencedores de hoje. Galera, eu vou deixar um vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Curte aí, compartilhe. Valeu. Falou e até a próxima. Momentos impressionantes.